E rapaziada, beleza galera? Aqui quem fala é Babson Voraz, galera. Deve ter mais ou menos uns. A última semana aí no feriado, eu e a esposa, o Gianni, a gente fez uma viagemzinha aí de motoca aí, galera, de uns 800 e poucos km, na Fanzinha Guerreira 125. A gente viajou pro Espírito Santo. A gente foi lá dar um giro lá, fazer uns contatos lá, galera. Graças a Deus, foi maravilhoso, foi bom demais. A gente visitou os amigos, a gente ficou lá com o Zé Francisco, nosso amigão lá, o Renato, parceiro, a Elane Lousada, que recebeu a gente super bem, feriadão. A gente foi com eles pra praia. Foi top demais. Lucas Dias, Hugo, Vito, Santo Silva. Nosso amigo Vito, não pode esquecer. Passei lá no, na casa do Cássio também, Lousada. Galera, foi top demais. E vocês sabem como que o ser humano é, né, galera? Teve um monte de gente aí que, ah, não sei o quê, vocês são loucos, não vai dar certo. Viajar de moto, e tal, não sei o quê. E tal, voltou. Sempre tem gente que é assim. Rapaz, vou falar um negócio: o mesmo lugar que uma 1.100 vai, uma Fan 125 vai também, galera. Pode ter certeza. Só se dá valor naquilo que você tem. Honre a casa que você mora. Você pode não ter a melhor roupa, mas vista a roupa que você tem. Seja feliz com sua família. Se não der pra ir de carro, vai de moto. Se não der pra ir de moto, vai de bicicleta. Se não der pra ir de bicicleta, vai de pé. Vai a pé. O negócio é. O único jeito de você chegar em algum lugar é começar a andar. Aí, pra galera que falou que não ia dar certo aí, se Deus quiser, daqui pro final de semana, enfim, nós estamos descendo de novo. É isso aí, galera. Descendo pro Espírito Santo de novo. E desejar tudo de melhor pra quem falou que a gente não ia conseguir chegar lá. E desejar tudo de melhor duas vezes mais para todo mundo que teve com a gente, para todo mundo que deu força para a gente fazer isso. É a segunda vez que a gente vai de motoca e agradecer imensamente cada um de vocês que mandou aquela energia positiva, que pediu para a gente uma oração. A gente estava na estrada para livrar a gente do acidente, livrar a gente de todo o mal. É isso que eu queria falar, galera, e agradecer cada um de vocês aí. Tá sempre acompanhando nossos vídeos, tá sempre acompanhando nossos vídeos no YouTube lá. A gente bota uns videozinhos aí, de vez em quando, só pra mostrar um pouquinho da nossa rotina. Que Deus possa estar abençoando imensamente cada um de vocês que torceu pra gente e abençoando mais ainda aqueles que torceu contra. Que Deus vai dar aquilo que vocês merecem, a vitória de vocês. Uma hora vai chegar, assim como a gente tá em busca da nossa. E é aquilo, galera, se você consegue chegar em um lugar, você começar a correr atrás. Sai da inércia, bota a cara no mundão, pega o berrão aí e fica no lugar que você acha que você vai se dar bem. Talvez você só não tá crescendo porque você tá no lugar errado. Você tem que estar no meio das pessoas que te valorizam. E voar só com aqueles que te ajudou a criar asa, porque quem tentou te derrubar, infelizmente, é só você manter distância. Eu não desejo mal para eles, não. Deus abençoe, vou ficando por aqui, galera. Tudo de bom? Valeu!